Kevin. Cruzamento para a área, finalização, Levi, na sequência, na trave! Defesaça do Levi, foi bem demais no lance. Foram duas defesas. O Levi se recuperou de forma muito rápida, explodiu para a defesa, a bola ainda toca no travessão e sai. Cezinha, com toda a calma, fez o levantamento, batendo direto. Espalmou o Levi no gol. Bateu bem aberto e o Levi mandou para escanteio. Três jogadores, o DB na barreira. Ajeitou para o Matheus, chute forte, Levi! Direito com Osmar, cruzamento para a área. Desvio, Levi! Levantamento para a área, concentração da zaga, o cabeceio, Levi!